Esse é um povo saqueado e roubado. Foram achados em cavernas, escondidos em prisões. Tornaram-se presa, sem ninguém que os resgatasse. Tornaram-se despojo, sem ninguém que reclamasse, dizendo: devolvo, restituo. Por isso que nós levantamos a nossa voz a ti nessa noite, Senhor, porque nós queremos o Deus da restituição. Nós cremos, Senhor, que se clamarmos, o Senhor nos responderá dos altos céus. Se você crê, levante as suas mãos. E o tempo que roubado foi não poderá se comparar a tudo aquilo que o Senhor